Só de baixo, Paulo, só no nível. Thank you.
vai ser fantástico, ó. Senão ele vai tentar ficar deixando pro finalzinho. Vai. Continua, Paulo, continua que vai ser ele, Paulo. Continua. Vai, sai de dentro, sai de dentro. Continua a pressão pra esse lado, que vai ser ele, Paulo. 4,5, Paulo. Para, vai circulando, isso, boa, continua assim, Paulo, isso, explode para trás, não deixa ele subir, Paulo, não deixa subir, vantagem, professor, boa, Paulo, continua, tem que ganhar a esgrima, Paulo, para ganhar outra vantagem. Thank you.
Não deixe de trabalhar, você trabalha. Vai. Vamos, vamos, vamos. Não para. 25 segundos, vai. Vamos, vamos. Vai, você pode, vai. Vamos. 15 segundos, Paulo, vamos. Você pode, vai. Bora, bora. Não relaxa, vamos. 10, 5 segundos, vai, vai. Vai. Boa, Paulo.